gente fez na sequência Partiram da Guerra de Viana, Planeta Sonho, de Flávio Antonini, Vermelho e Márcio Borges, e Daqui Só Se Leva Amor, de Rogério Flauzino. A vantagem da gente ser um grupo pequeno, mais ou menos, né? É que a gente pode se apresentar, né? Nós somos o pé na rua e cada um é o pé, quer dizer, na verdade são dois, né?